gente linda! Hoje mais um vídeo aqui pro canal, mais um vídeo pro nosso Vedo. E hoje eu vou mostrar pra vocês como é que a gente faz essas bolinhas de fantasma que podem ajudar a decorar aí numa festa. Ficam bem bonitinhas, bem baratinhas e fazem um sucesso. Se você gostou, já deixa um joinha aí e se você quer aprender, continua assistindo o vídeo. Você vai pegar uma bola comum, ó, uma bola pera, tá vendo? Não é aquelas bolas mais caras, redondas, não. A bolinha comum mesmo de aniversário. E aí vai fazer nessa bola a carinha que você quiser. Ó, outra fácil de fazer também, ó, é pegar uma bolinha verde, ó, isso aqui vai ser uma bruxa. Ó, não pode esquecer a verruga, né, na ponta do nariz, ó, ó, nariz tortinho, ó, a verruga. Ah, ó que bonitinho que ficou. Ha! Eu espero que vocês tenham gostado, ó. A decoração com bolas, ela é super facinho de fazer. É só deixar a criatividade falar, né? Faz um montão de carinha. Dá pra você criar muita coisa com bolas e fazer uma festinha bem bonitinha, uma decoração bem bacaninha. Você pode fazer o olhinho que você quiser, ó. A boquinha que você quiser, o narizinho que você quiser. Pode fazer sorridente, pode fazer com carinha tipo de abóbora, né? Emburrado, enfim. A carinha que você quiser, ela vai ficar bonitinha. Depois é só colocar preso em alguma coisa na mesa pra poder enfeitar. Se você quiser, você pode colocar na pontinha da bola um fitilho, né? E colar as bolas no teto, também ficam uma gracinha. E quem quiser caprichar também, pode fazer, ó, o pânico. Ó, o fantasminha do filme. É só pegar um pedacinho de TNT, amarrar aqui com um restinho de TNT mesmo, ó. Fica uma graça pra centro de mesa, né? Fica uma graça decorando também a mesa, né? Eu coloquei os três aqui decorando o meu espacinho, o meu cantinho de Halloween. São super fáceis de fazer. Essa semana a gente vai falar um pouquinho mais sobre decoração. Eu vou mostrar mais algumas coisas pra vocês. Pra quem não sabe, eu trabalhei com festa infantil durante muitos anos. Nunca fiz nenhuma festa infantil que fosse na temática de Halloween, mas já fiz uma festa Halloween que foi pro maridão, né? Porque ele faz aniversário agora em outubro. E na quinta-feira eu vou mostrar um vídeo especial pra vocês com várias ideias. E durante toda essa semana aí eu vou estar dando algumas outras ideias pra festinha, pra decoração, ok? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um joinha aí no vídeo, se inscreve aqui no canal e acompanha aí pelas redes sociais, tá bom? Um super beijo, tchau!